E agora eu tô indo pra minha primeira aula. Série Coisas Bonitas que temos no laboratório. Isso aqui é sulfato de cobre, né? Penta hidratado. E olha a cor dele, gente. É muito bonita. É quase um fluorescente. E ali dá a vista do Mineirão. Agora eu tenho um intervalo, então eu vou almoçar. E aí eu tenho mais duas aulinhas. E aí lá para as 4h35 mais ou menos eu vou embora. Agora eu tô aqui no ponto, tô esperando o interno passar, ele vem do lado de lá. Aí eu tô aqui esperando pra ir no meu prédio, porque eu tô com preguiça de andar. Esse aqui é o prédio de Belas Artes, e ali é tipo um anexo que eles estão construindo. E não tá pronto ainda, né, como dá pra ver, mas ele vai ficar muito bonito. Eu acho que ele vai ficar muito bonito.
Esse vídeo tá sendo uma coletânea de momentos, né? Mas agora eu vou aproveitar que eu já tô em casa e eu vou gravar um vídeo pro meu LinkedIn. E eu ia perguntar pra vocês aí que estão me assistindo se vocês têm LinkedIn e se vocês têm o hábito de ficar interagindo lá, sabe? Eu particularmente adoro ficar postando vídeos sobre assuntos que eu tô aprendendo na faculdade, sobre as ICs que eu faço, sobre projetos e outras coisas assim. Eu acho que ajuda muito a melhorar a minha oratória. É uma forma de eu fixar o conteúdo que eu tô aprendendo. Eu gosto muito. E eu acho que ajuda a abrir portas também para a questão de estágio, as pessoas verem o que você tá fazendo, sabe? Vocês têm o hábito de mexer lá? Me conta aí. E também, gente, nossa, aqui tá muito calor. Na minha cidade, na verdade, tá uma roleta russa de tempo, sabe? Cada dia tá de um jeito. Você acorda, tá chovendo muito, aí depois esquenta, depois já faz frio de novo. Tá cada hora de um jeito. Eu vou aproveitar logo que a iluminação tá boa aqui, vou gravar meu vídeo e daqui a pouco eu mostro mais momentos pra vocês. Gravei meu vídeo pro LinkedIn e aí eu tomei meu banho e agora eu vou aproveitar que eu vou sair mais tarde e aí eu vou fazer uma escova porque eu não quero ter que molhar meu cabelo de novo. Então eu vou usar essa escova aqui e aí ela tem... Ela vem com essas duas escovas aqui. Essa aqui mais grossa e essa aqui mais fina. E aí eu vou fazer uma escova aqui no meu cabelo e vou passar esse protetor térmico aqui da Salon Line e vou fazer minha escova. Hoje já é o dia seguinte. Acabou que ontem eu nem gravei mais nada pra vocês, porque eu acabei me atrasando e minhas amigas chegaram aqui em casa. Eu quis aproveitar a companhia delas um pouco e decidi nem gravar nada, mas foi isso. A escova que eu fiz ficou assim. Agora meu cabelo já marcou um pouquinho, mas aquela escova é muito boa. Eu gosto bastante dela, ela quebra o galho quando eu quero fazer a escova. Mas foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog. Tô um pouquinho sem voz. Uma outra coisa, gente, que eu queria muito mostrar pra vocês, que eu tava ansiosa pra chegar, essas duas compras que eu fiz recentemente na Amazon, que foi desse microfone aqui, é da Ulanzi, e eu também comprei um tripé. E eu tava doida pra chegar, eu tava muito ansiosa. E chegou super rápido. Ele veio da China, os dois. E chegou, tipo assim, em uma semana que eu fiz a compra. Foi muito rápido. E aí agora os vídeos vão ter uma qualidade melhor. Vou ter aqui o microfone, que é essa caixinha aqui. E aí vem dois microfones de lapela e o receptor pra ligar no telefone. E aqui o tripé também, que ele é maravilhoso. E ele é assim. Eu vou mexer nele ali agora pra ver, mas parece que ele é muito simples de usar, muito fácil. Vem a pontinha também pra encaixar o telefone. Então, tô muito feliz com essa compra. E é isso. Muito obrigado. E eu prometo que no próximo vídeo eu já vou estar com a voz normal.